We'll go for a dex. Enjoy down. Property bid. Fabio. Si sentiva il 70 plecchi cici. Questi culini sono culini di test. Nunca tinha visto essa marca aí. Uma marca pode ser meio ruim, mas a gente vai testar. Aqui tem outro igual, um HD 160 para tranqueira, backup, etc. Lá embaixo aí onde tinha um Tera Green Tavier. O processador é um Apple X4 630 e a placa-mãe e o nome lembra o certo modelo. Ah sim, e a fonte uma OCZ Tiltstream 2. Vou apagar a luz aí para ver o efeito. A temperatura aí. Caixa da Black Edit. Podem ver que o cooler da Fortec liga bem mais. Esse outro cooler aqui é uma marca entre aspas vagabunda.